acho que vai ser a humanidade de carne e osso que vai concretizar esse efeito. Faz parte da evolução natural, talvez, da nossa espécie, ou melhor, não natural da nossa espécie, que talvez robôs assumam o nosso lugar, inteligências artificiais. E no futuro, quem vai explorar o espaço interestelar, enfim, vai sair do sistema solar, não vai ser os humanos, até porque o nosso corpo não aguenta esse tipo de viagem. Será robôs, inteligência artificial. Olha, eu não imaginava que utilizar uma IA como apresentador do meu último vídeo causaria desconforto em tantas pessoas. Parece que meu avatar robótico incomodou muito aqueles mais sensíveis. O que acaba sendo uma contradição, já que muita gente confia no avanço das próprias IAs para nos ajudar a conquistar o espaço. Mas se você está caindo de paraquedas aqui no canal e não sabe do que eu estou falando, eu vou deixar o vídeo aqui na descrição para você conferir depois. Neste vídeo, vamos explorar a utilização de inteligências artificiais para nos ajudar a conquistar o espaço. Fique comigo até o final para descobrir como ela realmente pode nos impulsionar para o nosso próximo grande salto científico. Você pode estar pensando que todo este conceito de utilizar inteligências artificiais no auxílio para viagens no espaço é novo, que somente agora ele esteja sendo considerado e implementado. Mas isso não é o caso. A verdade é que essa ideia é muito mais antiga. Ela já existia antes mesmo das primeiras missões tripuladas para a Lua. Assim como muitas das tecnologias que temos hoje nasceram de conceitos criados em obras de ficção científica, com a inteligência artificial não foi diferente. Em 1966, o escritor Robert Heinlein publicou o livro A Revolta na Lua, uma ficção científica distópica, que se passa no ano de 2075. Na trama, a Lua, que é um tipo de colônia penal, torna-se um habitat para milhares de descendentes de criminosos exilados. A história gira em torno de uma revolta liderada por um grupo de pessoas que são auxiliadas por Mike, um supercomputador que se tornou consciente e desenvolveu uma personalidade própria. Mike desempenha um papel crucial na organização e coordenação da revolta. Outra obra muito famosa, 2001, Uma Odisseia no Espaço, apresenta um conceito de uma super IA, o HAL 9000, capaz de gerenciar todos os processos da nave que está indo em direção a Júpiter. A ponto de que os únicos dois astronautas que não estão hibernando a bordo da nave nem serem realmente necessários para o progresso da missão. HAL podia fazer tudo sozinho. Essa IA acaba desenvolvendo autoconsciência e, por consequência, desenvolve também medo, o medo de ser desligada. E por isso, ela tenta eliminar todos os tripulantes humanos da nave. Tanto o filme quanto o livro são de 1968, um ano antes do primeiro pouso na Lua, e ele é tão bem feito e realista nos conceitos que apresenta que foram criadas teorias da conspiração de que o pouso na Lua foi uma farsa, uma obra do próprio Stanley Kubrick, o diretor de 2001, encomendado pelo governo dos Estados Unidos para simular um pouso na Lua e enganar a União Soviética e o resto do mundo. Teoria esta que tem muita força até os dias de hoje. HAL 9000 pode ser considerado uma inspiração para assistentes virtuais que temos hoje, como Alexa e Siri. Dispositivos que falam e respondem a comandos de voz e podem controlar dispositivos inteligentes dentro de casa. As obras de Isaac Asimov já abordavam conceitos de viagem espacial, colônias em outros planetas e robôs exploradores muito antes da NASA desenvolver sondas como as Voyager. A série de livros Fundação, escrita por ele, teve seu primeiro livro publicado em 1942. Vou citar um último exemplo. Você deve conhecer a série Star Trek. Nela, os personagens utilizavam comunicadores que inspiraram Martin Cooper na criação do primeiro telefone celular. Os tablets e telas sensíveis ao toque, hoje tão comuns, também apareceram pela primeira vez na série. No fundo, a relação entre ficção científica e tecnologia é um ciclo criativo. A ciência inspira as histórias, e as histórias nos inspiram a levar a ciência a outro nível. Eu poderia falar muitos outros exemplos de tecnologias reais que nasceram de conceitos de ficção científica, mas aí o vídeo teria horas de duração. Então, se você quiser ver um vídeo só sobre isso, comenta aí.
Agora, voltando para o tema sobre inteligências artificiais na exploração espacial da nossa realidade, ela também não é algo novo. De fato, ela já está sendo utilizada há um bom tempo. A primeira sonda espacial a contar com algum tipo de inteligência artificial rudimentar foi a Mariner 10, lançada pela NASA em 73. Ela foi a primeira missão a usar um sistema de software de bordo para realizar algumas tarefas de forma semi-autônoma, reduzindo a dependência de comandos enviados da Terra. Embora não seja inteligência artificial como a conhecemos hoje, a Mariner 10 possuía algoritmos para ajustar sua orientação automaticamente, com base na posição do Sol e de uma estrela de referência, a Canopus. Esses ajustes permitiam que a sonda corrigisse sua rota e mantivesse o foco nos alvos sem necessidade de supervisão constante. Essa capacidade de navegação autônoma era crucial, considerando as grandes distâncias envolvidas e o atraso nas comunicações entre a Terra e a sonda. A Mariner 10 também abriu caminho para o desenvolvimento de sondas cada vez mais independentes, culminando em missões modernas, como a Rosetta e as naves Voyager, que contaram com sistemas mais avançados para tomadas de decisões. Esse início com inteligência artificial rudimentar mostrou a importância de capacitar robôs espaciais para tomar decisões rápidas em ambientes extremos e imprevisíveis. No caso das Voyagers, podemos interpretar que elas têm uma forma de IA primitiva, por causa das seguintes capacidades. Autodiagnóstico e reparo básico. As Voyagers conseguem identificar algumas falhas em seus sistemas e ativar subsistemas de backup para continuar operando. Execução de comandos programados. Em vez de depender exclusivamente de comandos em tempo real da Terra, as sondas têm a capacidade de seguir rotinas programadas e ajustar algumas operações com base nas condições do ambiente. Correções autônomas de trajetória. Como a Mariner 10, as Voyagers usaram sistemas que permitiam ajustes de orientação com base em estrelas e no Sol, garantindo a coleta de dados e apontamento de seus instrumentos. No entanto, é preciso ressaltar que essas IAs são bastante diferentes das inteligências artificiais modernas. Enquanto o termo IA atualmente evoca sistemas capazes de aprendizado e adaptação, como redes neurais, as sondas antigas utilizavam um tipo de autonomia algorítmica, baseada em comportamentos programados para responder a cenários esperados. Acontece que o conceito de IA evoluiu, então hoje classificar esses sistemas como inteligência artificial depende um pouco de como definimos o termo. De maneira estrita, sem aprendizado adaptativo ou reconhecimento complexo de padrões, talvez não seja IA no sentido atual. Agora, no contexto histórico, é justo dizer que elas representam as sementes da autonomia e da inteligência das máquinas em exploração espacial. Seguindo esta lógica, sondas modernas como a Juno, lançada em 2011 para estudar Júpiter, têm sistemas bastante sofisticados, mas são mais automatizadas do que inteligentes. Por outro lado, o rover Perseverance, lançado em 2020, conta com um sistema de IA avançado para navegar sozinho no terreno marciano e até mesmo tomar decisões científicas simples. Outras missões que empregam uso de formas mais avançadas de IA são Missão Rosetta. A Rosetta foi projetada para estudar o cometa Churyumov-Gerasimenko e adaptou seu comportamento durante a aproximação do cometa usando algoritmos avançados de navegação. Ele utilizou a sua IA para se ajustar às mudanças no ambiente imprevisível ao redor do cometa. O Deep Space 1. Ele testou o software Remote Agent, considerado o primeiro sistema de IA totalmente autônomo em uma missão espacial. Ele podia planejar tarefas, diagnosticar problemas e reagir a falhas a bordo sem intervenção humana. Mars Science Laboratory, a bordo do rover Curiosity. Ele utiliza IA para priorização de imagens científicas capturadas pela ChainCam. O sistema analisa os dados brutos para decidir se a área merece estudos mais detalhados, minimizando a necessidade de processamento na Terra. O Gaia. Ele usa IA para processar o enorme volume de dados sobre a posição, brilho e movimento de estrelas na galáxia, identificando padrões e anomalias automaticamente. Essa IA permitiu que a missão catalogasse mais de 1 bilhão de estrelas com precisão, superando significativamente o que seria possível apenas com intervenções humanas. Já deu para perceber que a inteligência artificial esteve presente já desde o início da exploração espacial e que ela vem evoluindo conforme as outras tecnologias também avançam. Ela não é uma novidade.
Mas e daqui para frente? Até onde ela pode evoluir? E o que ela pode realmente fazer para ajudar a humanidade a conquistar o espaço? Ou, pelo menos, o espaço dentro do Sistema Solar? Hoje, a maior vantagem que a utilização de IAs pode oferecer é a grande capacidade computacional e de análise de dados. Ao identificar padrões e extrair informações de dados ruidosos ou incompletos, a IA possibilita que os cientistas estudem bilhões de objetos celestes com uma eficiência impossível de alcançar manualmente. Explorações espaciais geram quantidades gigantescas de dados. IAs podem classificar, processar e identificar padrões relevantes que seriam difíceis ou demorados para humanos detectarem, como assinaturas de possíveis compostos orgânicos ou anomalias geológicas. Outras vantagens que ela oferece, além dos sistemas de navegação autônomos já citados anteriormente, são a capacidade de autodiagnóstico, no caso de falhas, e até mesmo de fazer reparos básicos. O atraso de comunicação é um grande problema no caso de viagens de grande distância. Uma nave autônoma equipada com uma IA avançada seria capaz de tomar decisões por conta própria, se necessário, sem depender exclusivamente de um comando da Terra. Imagine que, de alguma forma, a gente consiga enviar uma nave autônoma para o sistema de Próxima Centauri. Digamos que, no meio do caminho, aconteça algo inesperado, como o surgimento de um gigantesco asteroide ou uma falha em algum sistema da nave. Ela não poderia esperar por uma comunicação com a Terra. Isso levaria anos. A nave precisaria agir por conta própria. Uma IA seria capaz disso. O suporte a astronautas em missões tripuladas já é uma realidade, como o Simon, um robô inteligente utilizado como assistente a bordo da Estação Espacial Internacional. IAs deste tipo podem ajudar astronautas a diagnosticar problemas e acessar informações críticas rapidamente, além de monitorar continuamente os sinais vitais dos astronautas, prever problemas de saúde e recomendar tratamentos ou ajustes no ambiente da nave. O que vimos até aqui são tarefas que IAs realisticamente podem fazer. Algumas já são realidade. Outras estão ainda a pequenos passos de se tornarem possíveis, mas existem limitações para elas, assim como para nós, humanos. Mesmo que elas possam controlar naves autônomas, em uma viagem para outra estrela, por exemplo, é impossível para uma IA compensar as limitações físicas da propulsão espacial, como velocidade da luz e energia requerida. Situações totalmente inéditas, que exigem improvisação ou intuição, como encontrar formas de salvar tripulações humanas, ainda são difíceis para IAs, que dependem de dados pré-existentes e algoritmos treinados. Decisões envolvendo priorização de objetivos, como por exemplo salvar humanos a bordo de uma nave, versus preservar experimentos críticos, requerem julgamento moral, algo que as IAs não possuem. IAs podem ajudar a otimizar designs e explorar possibilidades, mas a criação de tecnologias disruptivas, como formas revolucionárias de propulsão ou novos conceitos físicos, exige a intervenção humana. Diagnosticar e tratar problemas médicos em astronautas fora do planeta ainda requer conhecimento humano profundo, especialmente em casos sem precedentes. Apesar de todo o potencial que as IAs possuem, a incrivelmente alta capacidade de análise de dados e poder computacional, existe uma característica que nenhuma inteligência artificial pode reproduzir, um fator que é inerente à espécie humana: a criatividade. Parece estranho dizer isso. Com as inteligências artificiais que estão no mercado hoje, principalmente as ferramentas de criação de conteúdo, como Midjourney, ChatGPT, e as que geram vídeos, criam avatares, até mesmo músicas, você pode inserir uma série de comandos no ChatGPT e fazer ele escrever um texto que parece assustadoramente criativo à primeira vista, ou gerar uma imagem absurdamente bem feita, ou criar uma música que genuinamente parece ter sido composta por um verdadeiro músico. Mas então você continua inserindo prompts e tentando extrair coisas ainda mais incríveis e criativas, e percebe que, na verdade, as IAs seguem um certo padrão, um padrão que se repete muitas vezes. Depois que você faz 50, 100 textos com ChatGPT, você reconhece facilmente este padrão, a ponto de reconhecer qualquer outro texto que você lê por aí como sendo feito da mesma forma. Isso acontece porque tudo que uma IA pode gerar é feito com base em algo que já existe. A base de informações que ela utiliza é tudo o que está na internet. Ela não cria nada. Então você até consegue gerar uma história interessante, uma bela imagem,
uma música envolvente, mas a IA consegue escrever como Shakespeare, pintar como Da Vinci e compor como Beethoven antes deles terem existido? Eu acho que não. Eu ainda acho que desbravar o que está dentro do nosso sistema estelar seja possível em um futuro distante. Agora, e isso é só a minha opinião, quem vai sair do sistema solar não seremos nós, mas as IAs, as máquinas. Se elas farão parte do próximo passo para a evolução humana e se tornar as nossas descendentes como espécie, transhumanos, isso só o tempo dirá. Mas com certeza, o que vai ser capaz de viajar livremente pelas estrelas não será humano. E o que você acha? Até que ponto as inteligências artificiais vão nos ajudar no desenvolvimento tecnológico? Elas farão parte do nosso futuro promissor pelo espaço? Ou nós é que faremos parte do passado delas? Vamos debater sobre isso nos comentários. E se gostou deste vídeo, curta e comente e não se esqueça de se inscrever. Muito obrigado e até a próxima!